E ponha mais uma graninha extra pra você, Cali. É mesmo? Eu agradeço mesmo, cara, sinceramente. Eu sei que sim. Agora, tem mais alguma coisa que possamos fazer por vocês? Qualquer coisa. Deixa pra lá. Está no meu caminho. Quem é esse cara? Se chama Blood, é o chefe da gangue. Tenho um assunto para resolver com você. Que surpresa. Eu soube o que você fez hoje de manhã. O que é que você ganha arriscando a pele por causa de um índio bêbado e inútil? Ele não estava bêbado. Todos os índios só sabem beber, imbecil. Olha pra mim quando falo com você. Ah, seu deve mental, seu imbecil, idiota! Você está demitido. Oh, Bob, não faça isso. Vê se cala a boca, Fred. Ou demito você também, é isso que você quer? É o senhor quem manda. Sim, sou eu. Vem cá. Sim. Eu sou Conroy Price, Sr. Saxon. Divisão de Investigações Especiais do Secretário de Justiça do Arizona. Tenho uma proposta de fazer. Essa tartaruga nunca se mexe. O que você quer, Price? Estou montando uma operação de narcóticos. Estou procurando um encarregado. E quero você. Como é que você sabe disso? Eu sei tudo sobre você. É mesmo? Seu nome não é Dan Saxon. Nasceu William Patrick Steiner em Manhattan em 24 de junho de 1966. Seu pai era encanador, sua mãe era uma índia da tribo Chippewa. Ficou órfão aos 3 anos e foi criado pelo seu tio paterno, que era policial. Quer que eu prossiga? Afinal, quem é você? Já disse, trabalho na Secretaria de Justiça. Eu vou lhe dar meu cartão.